é algo que foi criado lá em 2008, 2009 pelo Satoshi Nakamoto, onde ele queria descentralizar, ele queria que uma pessoa pudesse enviar dinheiro para outra sem passar por uma instituição financeira. Isso foi o Bitcoin, foi utilizada a rede blockchain, e o Satoshi Nakamoto é o idealizador do Bitcoin, que ninguém nunca sabe quem foi essa pessoa. Esse é o paper do Bitcoin, e aí está escrito a primeira coisa, praticamente, permitir que o pagamento fluam de uma pessoa para outra sem passar por uma instituição financeira. E o double spending, né, que é o gasto duplo, ou seja, eu envio para o banco e o banco envia para você. Ou seja, o gasto duplo aí existe. O primeiro case de uso do Bitcoin foi a Silk Road. Esse foi o primeiro case de uso do Bitcoin. A Silk Road era um projeto de Deep Web. Deep Web, para quem não sabe, é as profundezas da internet, onde as coisas não são tão rastreáveis assim, teoricamente. A história da Silk Road é que uma pessoa contestou o fato de alguém determinar o que ela poderia usar em termos de droga ou não. Então ela criou sua própria loja de drogas utilizando o Bitcoin como meio de pagamento. Um outro case de uso foi o Bitcoin Pizza Day, onde no fórum lá Bitcoin Talk, o cara ofereceu Bitcoin em troca de uma pizza. E ele pagou 10 mil bitcoins. Ou seja, quem tinha Bitcoin na época, se tivesse guardado, se guardou, cara, é muito surreal isso, né, cara? Você tem um ativo que se valorizou tanto assim. Então, e essa foi a pizza comprada com os 10 mil bitcoins, tá? E aí que tá a pergunta da vida: quanto vale um Bitcoin? Quanto pode valer um ativo digital que não tem nada definido, não gera fluxo de caixa, não faz nada? Como que vale? O preço do Bitcoin, ele é definido pela oferta e demanda, tá? O Bitcoin vale basicamente quanto a gente quer pagar por ele. Por exemplo, se você acha que o Bitcoin a é 50 mil reais, está muito caro, você não vai comprar. Se isso é um efeito em escala, onde as pessoas não acham que vale a pena o Bitcoin ser comprado, o preço cai. Quando há mais compradores que vendedores, o preço sobe. Quando há mais vendedores que compradores, o preço cai. O Bitcoin é um ativo tradicionalmente escasso, porque você só pode ter 21 milhões de bitcoins, e isso é uma produção limitada. Ou seja, eu não posso simplesmente aumentar a oferta que eu tenho de bitcoins. Consequentemente, a oferta, ela vai sendo controlada e sendo diminuída mediante a demanda, que tende a crescer. Se a gente for falar das pessoas comprando bitcoin hoje, as pessoas compram mais hoje que antes, o bitcoin está sendo produzido mais lentamente. Então, está havendo uma redução da oferta e um aumento da demanda. Então, isso necessariamente é algo que influencia o preço a subir. O Bitcoin, ele também não é um ativo centralizado, ou seja, cada corretora tem seu preço. Isso é determinado pelas pessoas que negociam naquela corretora. Um Bitcoin, né, você pode entrar no mercado fracionário. O mercado fracionário, ele é, por exemplo, antes você só podia comprar um lote de ações, tinha 100 ações. Então, se a ação fosse muito cara, você tinha que gastar muito dinheiro para comprar aquela ação, e depois foi criado o mercado fracionário. O Bitcoin já nasce com esse mercado fracionário. Você pode comprar 0,00001 Bitcoin. Essas casas decimais são chamadas de satoshis, e são as frações do Bitcoin. E esse é o limite máximo do Bitcoin, 21 milhões. Ou seja, se hoje todos os milionários quisessem comprar parte do seu capital em Bitcoin, não teriam Bitcoins para todo mundo. Ou seja, isso já é uma medida de escassez natural. E mineração? O que é mineração? Mineração é quando você processa alguma informação da rede de blockchain. Você pode fazer isso do seu PC ou você pode ter diversos PCs que se chamam de fazenda de mineração, onde fica validando cada dado da rede blockchain. Essas pessoas que têm esses PCs, né? Por exemplo, se eu taço, ligar meu PC e deixar processando a rede blockchain, eu vou ganhar alguns satoshis como pagamento por ter deixado meu PC ligado, processando as informações. E as fazendas são pessoas que investem muito dinheiro para criar megacomputadores voltados para processar informações do Bitcoin. Isso até é um gasto de energia que criticam bastante do Bitcoin, que dizem que é muito alto, mas enfim, já estão promovendo soluções para melhorar isso. Todo minerador que minera Bitcoin, ele põe o PC lá, ele põe os processadores lá para processar as informações da rede blockchain do Bitcoin. Essa é a Bitmain, que é uma das mais famosas aí da rede, e foram criadas especificamente para processar dados. O que são dados? São Tasso enviou dinheiro para fulano de tal, para fulano de tal, e a fulano de tal enviou para outro e foi para outro. Tudo isso são dados, são códigos que essas máquinas criptografam, resolvem e mandam para outros locais. A receita dos mineradores aí, milhões de dólares aí, como se pode ver. Então, as perguntas que eu mais recebo é: quanto rende o Bitcoin? Quero trabalhar com Bitcoin? Se eu investir X, ganho quanto com Bitcoin? O Bitcoin só serve para lavar dinheiro, né? Essas são as coisas que me vêm sobre o Bitcoin. Quanto rende o Bitcoin? Cara, a mesma coisa que vai render Petrobras, que vai render Vale. Você sabe quanto vai render? Não, nem eu. Então, é renda variável. Quanto vale o Bitcoin?
é o que você tem que determinar para você investir ou não. Trabalhar com Bitcoin é possível? O Bitcoin é um ativo, você pode comprar e vender Bitcoin. Como que funciona? Você vai comprar o Bitcoin e vai vender para alguém que te pediu, no sistema peer-to-peer. No caso, isso é uma corretora, né? Em grande escala. Se eu investir X, quanto que eu ganho com Bitcoin? De menos infinito a mais infinito. Você pode perder tudo ou você pode multiplicar por 1.000 o seu capital. E Bitcoin só serve para lavar dinheiro? Cara, longe disso, o Bitcoin, ele basicamente a forma mais segura de você transacionar, você consegue rastrear a vida inteira. Se um dia você me enviou hoje 1.000 reais em Bitcoin, daqui a 50 anos essa informação vai estar lá na blockchain, diferente com sistemas financeiros tradicionais, onde a gente consegue maquiar os números e praticar atos de corrupção.